E aí pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do E-Commerce Puro. E hoje eu vou trazer uma dica pra vocês. Uma dica de produtividade. Já me pediram isso antes, né? Do tipo, dá uma dica aí do que você usa. Ferramentas que fazem o impacto na operação do dia a dia. E eu vou começar com uma ferramenta grátis. Eu vou tentar mostrar aqui o que eu faço com ela, né? Pra vocês entenderem um pouco melhor. É importante dizer que essa ferramenta é pra nossa realidade. Não significa que o que funciona pra mim pode funcionar pra você. Mas dependendo do seu negócio, você sabe, né? Ou melhor do que eu, você sabe o que faz sentido, o que não faz. Então eu queria mostrar o que a gente acabou desenvolvendo e que realmente é importante pra gente. Então bora lá, vou mostrar aqui pra vocês no computador. Bom, a primeira coisa que eu quero mostrar pra vocês assim, o que é o Slack? O Slack é tipo um Skype, só que mil vezes melhor. Então a gente conversa com o time aqui, né? Que tem as pessoas na lateral, só que ele tem várias outras funções interessantes. Esse aqui é um chat que eu acho bem legal, que é um botzinho que foi desenvolvido pela equipe, que toda vez que ele muda o preço sozinho, né, que nós desenvolvemos também uma solução no Google Docs, cadastra uma regra e, de acordo com essa regra, o preço do produto é alterado. Então o bot ele só avisa: olha, o preço do Horizon Zero Dawn baixou de 64 para 54, ou seja, isso aqui é o SKU do usado, né? Possivelmente chegou no limite de usados que a gente considera alto. E daí o bot vai lá e altera o preço. Isso aqui é um retorno, tá? Então é uma das coisas que o Slack pode fazer. Isso que foi desenvolvido pela gente, um negócio que eu acho muito útil, muito interessante. Vamos imaginar que seja um chat com uma pessoa específica. Daí você solicita ali pra essa pessoa não sei, alguma coisa assim. Cadastre o SKU tal em todos os marketplaces. Você mandou para essa pessoa, né? A gente vai colocar aqui porque tem mais gente no chat. Mas o que eu quero dizer, você pode vir aqui, mais ações, e um negócio tão simples, cara, mas que é muito bom, você consegue ser lembrado disso futuramente. E o Slack, ele, ó, uma mensagem só para você, ele avisa, ó, vou te lembrar disso às 14h28. Isso aqui, cara, é um negócio tão simples, mas tão bobo, mas faz uma diferença absurda quando você conversa com muitas pessoas e tal, e às vezes a gente acaba se perdendo naquele limbo do bate-papo e esse tipo de coisa. Isso aqui já é nativo do Slack, tá? Eu vou excluir isso aqui, que foi só um teste, né? Outra coisa que eu acho muito legal, cara, é que às vezes num grupo com muitas pessoas, você, por exemplo, o grupo geral aqui da ShopB, você pode clicar aqui e iniciar uma conversa em cima de uma primeira frase. Então você fica conversando com outras pessoas para evitar que o assunto se perca no limbo do chat. Então você vem aqui, escreve alguma coisa, daí a pessoa vai lá, responde e não vai criando uma linha do tempo com tudo que é dito. Tudo fica exatamente aqui dentro dessa frase inicial. Então é algo bem útil, bem produtivo. Vou até apagar aqui para apagar. Isso também tem no Skype, né? Uma dica que muita gente não sabe, você só aperta para cima, consegue editar o texto e consegue apagar. Então deixa eu apagar aqui. E essa é outra função do Slack que eu acho sensacional. Isso aqui também é algo muito bacana, que a gente desenvolveu aqui pro bot avisar a gente de tudo que tiver uma atualização de estoque. Esse aqui já são SKUs da ShopB. Aqui o estoque foi de 33 para 32, 15 para 14, 505 para 504. Isso aqui quer dizer que aconteceu alguma venda e o bot vai avisando a gente. É sempre importante ficar de olho nos números. E mais duas coisas interessantes. Primeiro que eu consigo fazer um comando que é barra estoque. Deixa eu arrumar aqui para vocês, barra estoque. E colocar o SKU em questão. Ele faz uma comunicação com o nosso WMS, né? Ele mostra a quantidade do estoque, os itens reservados, o que está disponível na loja integrada. Então isso aqui foi uma atualização que a gente fez, né? Com algumas regras que são internas aqui. Outra coisa bacana também, a última coisa que eu vou mostrar rapidinho para não ficar muito longo, que ele avisa os itens que acabaram no estoque. Nós vendemos os últimos aqui e o botzinho vem e avisa a gente. E é isso. Eu não vou entrar em muitos detalhes no Slack porque é algo muito complexo. Acho que o intuito aqui é mostrar a ferramenta para vocês terem uma noção e explorarem ela. Eu comecei a mexer no Slack por curiosidade, tanto que chegou um momento que eu substituí aqui na empresa o Skype pelo Slack e a gente fez coisas incríveis. Então é legal que você conheça essa ferramenta, faça os testes, com o tempo você vai criando integrações e soluções para você.
É uma ferramenta que tem planos gratuitos, a gente usa o plano gratuito aqui e eu não tenho do que reclamar. O Slack já fez a gente ganhar muito tempo, muita produtividade e eu gosto muito, recomendo para você. Beleza? Valeu, pessoal, muito obrigado e até o próximo vídeo.